Olá, Mário Júnior, meu grande amigo, tudo bem? Um abraço para você, tudo de bom, felicidade, viu? Sucesso sempre, que Deus sempre proteja você aí das estradas e que te dê muitas e muitas felicidades nesse ramo musical. Você tem talento. Um grande abraço aqui do amigo Roger Borim, guitarrista e maestro do cantor Amado Batista. Valeu, meu irmão, fica com Deus.